Sálvio, bola escapa, vai para Guedes, ajeita. Sálvio, grande defesa. Ainda remate de cara. Esteve à vista! Que magnífica defesa do defender. Olha, Nelson Semedo, Pedro. Extremamente importante nas bolas paradas. É Pedro Henrique que desvia, grande defesa de Rafael, defende e aponta pé de canto para o Vitória. É uma excelente defesa porque a bola sofre ali dois desvios. Grande bola de Adelson para o Mitroglou. Mitroglou na área, atirou, ainda um desvio. Mas que grande defesa de Defendi. Ajeitou o Mitroglou e vai o grego. O remate, Defendi. Espetáculo, defendeu. Nada em Vila do Conde, um golo. Alvalade à terceira jornada, 2-2. Diogo Jota, grande oportunidade para a equipa do Futebol Clube do Porto. É Defendi quem anula. Tenta vir para dentro, bater com o pé esquerdo. Grande chance para o Oliver. E é Defendi quem anula o golo ao espanhol. E à equipa do Futebol Clube do Porto. Tudo bem feito de novo pelo Dragão. Será o tempo certo. Tem Rafinha, bom cruzamento para a zona de Moça Marega. Estava atento, por demais atento do fundo. Brito, Diego, Éber Bessa, tudo ao primeiro toque e vai Brito, pode fazer. Boa mancha feita por Defendi. Para Gelson, acelera o jogo do Sporting. Faz um grande passo para Bas Dost, mas vai sair. Vai sair o guarda-redes do Passos para impedir que o Bas Dost pudesse ficar com uma clara ocasião de golo. Carreira levantou a cabeça e estava toda a gente marcada. André Silva para uma grande defesa de Rafael Defendi. A justificar a vantagem. Cando para Pizzi. Pizzi levanta, Luizão vai lá. Corta Defendi. Ainda Guedes, cá vai disto. Remate Defendi! Três excelentes épocas, portanto, ganhou aqui. Grande chance nos pés de Tarantini. Acertou em Defendi à pontapé de canto. Bela defesa de Defendi. Formação do Nacional da Madeira. Bola metida longa ali por Tiago Rodrigues. Atenção ao perigo. O remate defende Rafael Defendi. Bola para canto na primeira tentativa do Nacional. À baliza. Cruzamento de Jander. Defendi seguríssimo. Sai e agarra na antecipação a Roberto. Os Guimarães fora de casa. Com um significado, se percebe. Mais uma defesa, esta de recurso por parte de defender.